e ordenado sacerdote no dia 2 de abril de 1960, em Piacenza, na Itália. Então também estaria próximo de completar 60 anos de padre. Veio para o Brasil logo em seguida, em 25 de agosto de 1960, e aqui permaneceu até a sua morte. Foi vigário paroquial e pároco em diferentes lugares, passando assim rapidamente, começando em Santo André, aqui em São Paulo, de 61 a 63, depois em paróquia Nossa Senhora Aparecida em Londrina, no Paraná, Vicente de Carvalho. Teve um ano de atualização, de adornamento, como nós falamos, na Itália. Voltou a Santo André, 67 a 70. E depois era também vigário em Pará, por 2 anos, até 1971. Aí ele foi pároco da Igreja Nossa Senhora da Paz, em São Paulo, por 5 anos, de 71 a 76. Ajudou na paróquia de Santa Felicidade no Pará, em Curitiba. Depois de um ano sabático, um ano de descanso, de atualização, ele foi nomeado superior da missão de Cuiabá, em 1981. Regressa a Sobradinho, Distrito Federal, em dezembro de 82, e ele permanece até 1985 como pároco. Volta ao Paraná, no Capão Raso, onde permanece por 1 ano. Depois é destinado ao Rio de Janeiro e foi pároco da paróquia Santo Antônio do Futuro, de 87 a 93. Vai de novo a Cuiabá e ali ele permanece 10 anos, de 19 de dezembro a janeiro de 93 a janeiro de 2003. Volta como vigário em Sobradinho, no Distrito Federal, onde permanece por mais 6 anos. Depois retorna a Santo André, retorna ao Pará, retorna à paróquia do Divino Espírito Santo em Cuiabá, de onde vem para a residência aqui em Jundiaí no ano de 2017. Se retira aqui no Recanto, sua última morada entre nós, até o dia de hoje. Ele era o último entre 11 irmãos, e como parentes próximos, deixa 2 cunhadas que ainda vivem na França, e outra que vive em Seguzino, sua terra natal, a senhora Carmen, que é viúva do irmão Tuno. Foi a única pessoa com quem eu consegui conversar para comunicar do falecimento dele, como parente próximo à senhora Carta. Como eu dizia para vocês no início, que no momento em que nós estávamos iniciando a missa daqui, ela, no seu povoado, tocava os sinos da cidade, em lembrança e memória do querido marido. Ele tinha mais contato com essa cunhada nos seus últimos anos. Eu fiz muito rápido a sua biografia, mas foram quase 60 anos de ministério sacerdotal. E a gente, nós como colegas, podemos também, cada um de nós, nos perguntar qual é o sentido de tantas idas e vindas, trabalha um tempo aqui, trabalha um tempo ali, qual a razão para se empenhar e empenhar toda a nossa vida no ministério, no trabalho, que compreende não por raízes em nenhum. E pensando a preparar também uma reflexão para esta celebração, para esta ocasião, também gostaria de ir no coração, no sentido do significado do nosso sacerdócio. O Padre Carmo, como já dito, nasceu na Itália e assumiu o Brasil como sua terra de missão. E recebeu de Deus a graça de estar perto, próximo, seus co-irmãos do coração de congregação, antes de fazer esta travessia em direção à casa do Pai. Eu agradeço profundamente o trabalho
da equipe do Recanto Scalabrini, que acompanhava a equipe médica, que deu assistência, o padre Agostinho Dalpiano, né, que vinha visitá-lo todos os dias, o padre Carlos Pedrinho, pároco e superior da comunidade, também os seminaristas e a comunidade técnica, que estiveram muito próximos dele nesse momento. Nós celebramos esta missa agradecendo pelo seu testemunho missionário e pela sua obra. Nós acabamos de ouvir o Evangelho que foi proclamado, que se insere no capítulo 6 do Evangelho de São João. E é um texto do discurso eucarístico de Jesus. São João registra o discurso eucarístico seu nesse capítulo 6, onde nós tiramos o trechinho do Evangelho. E é neste capítulo que Jesus faz-nos uma grande promessa. Ele nos prometeu sobre o corpo e sangue como alimento e bebida espiritual. E é também neste capítulo que Jesus se autodefine como o pão da vida, aquele que vocês vão receber na primeira Eucaristia, dizendo que quem come deste pão viverá eternamente. Padre Carlos, como sacerdote, missionário, quantas vezes abençoou sobre o altar o pão e o vinho para que esta promessa de Jesus, de ser o pão da vida, pudesse ser cumprida como vida verdadeira para a igreja, para pessoas, para as comunidades de fé por onde ele exerceu seu ministério? Quantas vezes ajudou a cumprir essa promessa de Jesus? Para que muitos pudessem encontrar em suas vidas o pão da vida, o pão vivo descido do céu, aquele que dá força e esperança no caminho para Deus. É neste mesmo capítulo 6 que Jesus afirma: e o pão que eu darei é minha carne para a salvação do mundo. Esse grande mistério, o padre Carlos acolheu, celebrou, viveu em sua vida de maneira profunda e serena.